Olá, tudo bem? Seja muito bem-vindo, sejam muito bem-vindos a esse canal. Leva um pouquinho mais de 3 minutinhos na reflexão da palavra de Deus, também com o objetivo de estimular você a fazer vídeos, áudios, levar a mensagem, a palavra de Deus para mais pessoas, despertar pessoas que estão nas suas jornadas alienadas, suas vidas realmente voltadas só e principalmente para as coisas diárias. Então, hoje nós vamos aqui refletir um pouquinho sobre Marcos 13, onde Jesus, ao conversar com os discípulos, e eles chamaram a atenção, dizendo, já aqui no versículo 1, olha, mestre, que pedras enormes, que construções magníficas. Com certeza estavam maravilhados com os templos, as construções. E Jesus, entretanto, revelou para eles, falando: vê todas estas suntuosas construções, pois aqui não restará pedra sobre pedra, serão todas derrubadas. Então, depois de Jesus estar sentado no Monte das Oliveiras, em frente para o templo, vieram 4 discípulos, Pedro, Tiago, João e André, consultar em particular a Jesus para entender um pouco mais, dos acontecimentos futuros, dos eventos que iriam, os sinais que davam o fim de todas as coisas, que iriam se cumprir, como Jesus falou. Então Jesus começou a preveni-los, dizer, vede, estou falando agora já no versículo 5, de Marcos 13, onde ele diz, vede que pessoa alguma vos induza ao erro, pois serão muitos os que virão em meu nome afirmando, sou eu, e iludirão muitas pessoas, dizendo que é o Cristo. E ele pede que, no entanto, assim que ouvirem notícias de guerra, rumores de guerra, e hoje é o que nós estamos vivendo no momento, nós estamos no dia 6 de setembro de 2022, então a guerra continua se alastrando nesse ano da Rússia com a Ucrânia, fomes, terremotos, reinos contra reinos, nós escutamos isso com mais clareza alguns anos atrás, mas ainda é forte, principalmente entre Estados Unidos e Rússia. Rússia não, perdão. Estados Unidos e Rússia tem há muito tempo, mas está mais claro atualmente Estados Unidos e China. E isso são partes dos sinais, que Jesus falou, sinais das dores, mas que ainda não é chegado ao fim. Então isso fica a reflexão de quando nós estivermos vendo coisas grandiosas, maravilhosas, que nós iremos ver, nem que seja pela internet, pelo computador, celular, mas para a gente tomar muito cuidado para não se deslumbrar com as coisas desse mundo. Saber que existe algo mais importante, existe um amor mais importante, que é o amor do Pai. Então finalizamos aqui em oração e vamos deixar também esse louvor, o som do secreto, Abba Pai. Paizinho querido amado, o Senhor é nosso único Deus e Pai que nos guarda e nos protege de todo mal, de toda artimanha do maligno, de toda cegueira natural e espiritual. E nosso coração se alegre cada vez mais quando ouvimos falar de coisas grandiosas, quando ouvimos falar também de guerras, rumores de guerra, terremotos, fome, lembrar os sinais do Senhor e tomarmos atitudes que venhamos avançar ao teu reino. Se nós oramos em nome de Jesus. Amém? Deixar aqui esse louvor. Escuto o teu coração, cada batida está chamando o meu nome. Sou atraído outra vez por teu sangue. Me sinto tão amado por ti. Me encontro em teu coração, pois você me